las sugestões gloriosas e funestas. Je t'aime comme toute la femme qui t'aime. Oh, língua malsaine, oh, língua resplendor, pela carne sonora que a ideia oferece e pelas frases mudas que proferes nos silêncios de amor. Lépida e leve, guardas, ó língua, em teu labor, gostos de afagos e afagos de sabor. És tão mansa e macia, que teu nome a ti mesmo acaricia, que teu nome por ti roça, flexuosamente, como rítmica serpente. E se faz menos rudo, o vocábulo ao teu contato de veludo. Dominadora do desejo humano, estatutária da palavra, ódio, paixão, engano, desengano, por ti, que incêndio no universo lavra. És o réptil que voa, o divino pecado que as asas musicais às vezes solta à toa e que a terra povoa e despovoa quando é do seu agrado. Sol dos ouvidos, sabiá do sábio. Ó, sol dos ouvidos, sabiá. Ó, língua, ideia, som. Tu, que irradiar pudestes mais formosos poemas. Tu, que orquestrais soubeste as carícias supremas. Das cor ao beijo da mistera boca. És um tatu cheio de alucinação, és o aleatório da alma, ó minha louca língua, do meu amor penetra a boca, passa-lhe em todo o senso tua mão, encha-o de mim, deixe-me oca, tenho certeza minha louca, hei de te dar a morder em ti, meu tenho certeza, minha louca, hei de te dar a morder em ti, meu coração. Língua do meu amor, velosa e doce, que me convence de que sou frases, que me contorna, que me vestes quase, como se o corpo meu de ti vindo me fosse. Língua que me cativas, que me enleias, ou surtos de ave estranha, em linhas longas de invisíveis teias, de que és há tanto habilidosa aranha. Língua lâmina, língua labareda, língua linfa, coleando em deslizes de seda, força inferia e divina, faz com que o bem e o mal resumas. Língua cáustica, língua cocaína, língua de mel, língua de plumas. Amo-te as sugestões gloriosas e funestas. Amo-te como todas as mulheres te amam. Ó, língua lama, ó língua resplendor, pela carne de som que a ideia emprestas e pelas frases mudas que proferes nos silêncios de amor.